Seleção natural. Fim de semana chegando e estamos torcendo para que você saia de casa e aproveite o calor. E aparentemente tem mais. O almanaque do fazendeiro está dizendo que no Nordeste teremos o outono e o inverno com temperaturas acima do normal para esta época do ano. Pouca coisa, mas teremos. Para os que estão na estrada esperando um Natal branco, talvez não neste momento, diz o almanaque. Mas vejam pelo lado bom, nada de ficar tirando neve com a pá. Pegue isto e coloque na cozinha. Temos que descarregar tudo antes do anoitecer. É melhor pegar pela base. Estas caixas já tiveram dias melhores. Você tá bem? Ah, tô. Tô ficando com enxaqueca. Uhum. Acho que eu vou me deitar um pouquinho. Disse que terminaríamos de descarregar tudo. E vamos. Eu só preciso de uma pausa. Terminamos mais tarde. Eu prometo. Tá bem? Sim, claro. Eu sou o Tyler Evans. Acabei de me mudar e tenho que escolher umas matérias. Certo, Tyler. Vamos cuidar disso, então. Está com seus papéis aí? Os papéis? Eu sinto muito. Eu acho que eu devo ter esquecido em casa. Tá falando sério? Olha, me desculpa. Sabe, eu vou pegar o carro e vou buscar eles lá em casa. Eu trago eles aqui. Enquanto isso, posso fazer alguém te mostrar as dependências? Isso, perfeito. Viu? Tá, eu volto no piscar de olhos, certo? Desculpa. Tyler? Sim. Eu sou a Paige, eu que vou te mostrar tudo. Ingrid. Ingrid. O senhor Stevenson vai vê-lo. Pode deixar, senhor. Entra. O passeio acabou. Espero que tenha sido informativo. Foi, sim. Obrigado.
Eu sei como é ser novato e sozinho. Se tiver alguma pergunta ou precisar de algo, é só me ligar, tá bom? Tá. Obrigado. Tchau. E está tudo resolvido, então? Está sim. Sua mãe trouxe os papéis corretos. Você já está matriculado. Ela está te esperando lá fora. Obrigado. E, de novo, desculpe por tudo. Está tudo bem. Estamos acostumados. Aqui está o seu horário. Pode me dizer também onde eu pego o ônibus? Não pegamos estudantes que moram menos de 1,5 km da escola. Tá. Obrigado mesmo assim. Bem-vindo. Tenha um ótimo dia. Opa, calma aí, garotão. Ah, desculpa. Ah, senhor Stevenson, certo? É, nos conhecemos? Eu sou... Ah, me desculpa por isso. Eu sou Tyler. Acabei de me mudar. Essa garota Paige me mostrou tudo e falou sobre o senhor. Ela é uma das melhores alunas. Mantenha amizade. É uma ótima pessoa. Espero que goste daqui. É, vamos ver. Quer dizer, obrigado. Eu também espero. Foi um prazer conhecê-lo. Igualmente. Até breve. Até breve. Valeu. Com licença, o que está acontecendo? Desculpa, eu sou Tyler Evans, eu fui transferido. Hoje é meu primeiro dia. Tem papel toalha perto da pia. Limpe-se e escolha uma cadeira. Antes de começarmos, creio que todos já ouviram a devastadora notícia sobre o Derek. Ele faleceu esta manhã no hospital. Ele era um jovem divertido, amado e carinhoso, com um grande coração. E sua morte é uma perda trágica para todos nós. Vamos fazer um minuto de silêncio, por favor. Adivinha só. Você conseguiu, né? Claro que consegui. Valeu, mamãe. Calado, foi presente de aniversário. Se eu ganhar um cartão de aniversário, será sorte. A que velocidade chega? Ainda não tive a chance de testar. Vou acelerar essa noite e quero ver se alguém é páreo pra mim. Velocidade mata, cara. Viver no limite. É isso que interessa. É, até você cair morto. Ah. Oi. Oi. Como se sente com o novo brinquedo dele? Eu acho sexy. Vocês viram o novato? Parece que ele mijou nas calças na sala de aula. É, eu fiquei sabendo. Coitado. É, ele não tem chance alguma. Vamos lá, rapazes! Lutem! Façam o nosso! Estamos de olho! Vamos lá! Vamos lá, rapazes! Lutem! Façam o nosso!
Olha só quem é. Aquele não é o garoto novo? É. Olha só. Ops! Foi mal. Poxa, obrigado. É meio deprimente, né? Olhar pra lá e imaginar por que você tá sentado aqui. Pra eles deve ser mais fácil. Nem tanto assim. Ficam com todas as garotas bonitas? Infelizmente, a aparência é a única coisa que sobra. Pra elas. Pras garotas. Eu sou Ingrid. Ingrid? Mas que tipo de nome é esse? E você se chama? Tyler. Tyler. Mas que tipo de nome mais comum é esse? Prazer em conhecê-lo. Então fala pra mim. O que tá achando do lugar até agora? Só que não acontece muita coisa. Touché! Sabia que era esperto. Eu não vou mentir, isso aqui é uma droga. Nossa, que reconfortante. Gente pobre. É o típico lugar de classe operária. Por isso que tem muitos tiras? Ok, ok. Talvez uma vez em um milhão esse lugar fique animado. Nas escolas que eu estive, é raro ver a própria força policial. O senhor Stevenson é uma piada. Vamos lá, idiota! Evite as bolas na sua cara. É. Até mais. Até mais. Olha quem tá aqui. Oi. Então, eu fiquei esperando você me ligar. O que que rolou? Eu não dou meu número pra todo mundo. Eu não sabia se você... Eu tô zoando com você. Vem. Mas que droga, Paige. Esse lugar é meu. Eu não tô vendo seu nome nele. Senta aí. Evitou as bolas na cara hoje? Hã? Ah, tá. Eu não tive problemas com isso hoje. Bom, porque eu não vou apanhar mais nenhuma pra você. Vem, vamos comer. Cara, mas que droga ele tá fazendo? Ele não vai trazer o cara pra cá, né? Mas que droga. Pessoal, esse aqui é o Tyler. Tyler, esses são Wes, Brian e Josh. Prazer em conhecê-los. Oi. E aí, Wes, como é viver no limite? Cheguei às 7h20 na noite passada. E ela ainda queria mais. Destruindo todo mundo, os meros mortais. Brilhante frase essa. Não esqueça de esculpi-la no seu túmulo depois que sua sorte virá.
Presumo que case. Conheci o tal Derek? Não. Ele morreu num acidente de caça, não é? Bem, vamos dizer que ele não foi muito esperto. Namorado? Não é mais. O que aconteceu? Nada dura para sempre, Tai. E aí? No que a sua mãe trabalha? A minha mãe está sempre com problemas de emprego, não consegue se manter. E quanto ao seu pai? Somos apenas eu e minha mãe. O meu pai foi embora quando eu era bem pequeno. E quanto a você, o que os seus pais fazem? A minha mãe é agente imobiliária. E meu pai trabalha para uma empresa alimentícia. Raramente vejo eles. Para ser bem honesto, eu deletei eles da minha vida. Como assim? É dever dos pais cuidar dos filhos. É responsabilidade deles, não é? É. Bom, obviamente, os meus esqueceram de mim, então eu retribuí o favor. Que se danem. Matt. E como vai seu novo amigo? Do que você está falando? Você me fez parecer um idiota na classe aquele dia. É isso que você é, então não devia ficar tão surpreso. Bem, boa sorte na tentativa de achar alguém disposto a aguentar as suas idiotices. Talvez, se você crescer e deixar de agir como uma criança, encontre alguém que queira ficar com você. Olha, não chora. Ninguém vai se importar. Você tá bem? Tô. Dança da volta pra casa. Ex-namorado? $5 por pessoa, 8 casal. Ah, desculpa, não é problema meu. Eu vou... Vou te deixar sozinha. Não. Por favor, fica. É bom ter alguém pra conversar. É minha culpa tudo isso ter acontecido. E ele nunca vai mudar. Acho que certas coisas nunca mudam. Algumas pessoas nunca mudam.
sou muito idiota. Não, não é. Não diga isso. Um dia, com certeza, vai achar alguém que trate você como você merece. Ora, ora, ora. O que está acontecendo aqui? Andrew, esta é a Paige. Paige, este é o Andrew. Oi, Andrew. E aí? Você está dando um tempo em ajudar os fracassados que frequentam a biblioteca? Eu tenho aula agora. Obrigada. Tenha um bom dia. Peça comida para o jantar, se vira. Sou eu. Eu saí com um amigo e volto tarde. Eu só... tô te avisando, então... não me espera acordado. Olá, senhora Evans. Aqui é a Beverly, do escritório do Dr. Martin. Eu estou ligando para ter certeza que está ciente que sua entrevista era hoje, às 16h. Eu sinto muito se houve algum mal-entendido. Por favor, nos ligue para remarcarmos. Obrigada. Hoje tem festa. Pega suas coisas e vamos. Cara, que horas são? A noite é uma criança, Ty. Relaxa. Eu não sei se eu tô com disposição. Ah, dá um tempo. Você tem que sair mais. Tá legal. Só me dá um minuto, eu volto já. Olá. Olá. Eu sou o Indrid, amigo do Tyler, lá da escola. E cadê o Tyler? Ele tá no quarto. Se aprontando. Há quanto tempo vivem aqui? Como é? O quarto. É tão triste. Umas cores brilhantes, com certeza, dariam mais vida a esse lugar. É. Eu andei mesmo pensando em fazer algo assim. Quem sabe? Talvez algumas fotos. Fotos de família. Daria um toque legal. Não acha? O que você faz o dia todo? Isso não é da sua conta. Bom, foi um prazer conhecer você. Tyler, aonde você vai? Sair. Ah, e a propósito, talvez seja bom verificar a secretária eletrônica. Parecia algo bem importante. Thank you.
criança era do tipo festeiro. Tá, pra ser honesto, eu não sou mesmo. Oi, Ingrid. Oi. Segura isso pra mim. Eu vou até o banheiro. E aí, como você tá? Bem. Paige! Olha só! Mas que coisinha mais meiga! Mas, por favor, aqui não é lugar pra isso. Ah, não? Então onde é o lugar? Qual é o lugar apropriado? Hã? E aí, o que, que você tá fazendo aqui? Matt, para com isso. Ele já é crescidinho. E sabe muito bem falar. Ou não sabe, hein, garotão? Não pertence a este lugar. Vem, Tyler, vamos sair daqui. Qual é o seu problema, cara? Você é meu problema. Matt, para, por favor. Matt! Você sabe brigar, mano? Chega, vem. Chega. Você tá bem? É, eu tô vivo. Valeu por salvar minha pele. Não tem problema. Talvez se você não investisse seu tempo em garotas que causem tantos problemas, você veria que... Mas você me disse que ela... Ah, para, eu só tô zoando com você, amigão. Se manda. Até mais. Até. Dessa porcaria. É muita dose a sua, mano. Eu não sou o seu mano. Beleza, espertinho. Será que você consegue ficar com a boca fechada pelo menos uma vez? Você tá sempre querendo ser o que não é, cara. Tá falando muito grosso pra um garoto raquítico, sabia? E o que você vai fazer a respeito? Ok, agora basta. Os dois. Andrew, cai fora. Cai fora. Hoje deve ser interessante. Acho que o Matt vai tentar alguma coisa hoje. Eu não ficaria surpreso. Eu me sentaria com as costas na parede. Ei, cara, mas que droga é essa? Não tá valentão agora, hein? Vamos sair calma, daqui. Calma, cara. Já chega. Eu tô aqui pra ajudar. Vamos lá, chega. Acabou. Bora, pessoal. Eu não quero sua ajuda. Muito bem. Voltem pras suas classes. O show acabou. Voltem pras classes.
O que houve? Tá, eu não vou prender você mais aqui. Eu vou apenas preencher esse relatório e aí eu deixo você seguir o seu caminho, tá bom? Senta aí. Sempre foi segurança de escola? Não, nem sempre. Eu era um policial. E por que agora faz isso? Eu saí da força policial há pouco tempo. Na época, me pareceu a melhor coisa a fazer. A minha esposa detesta. Por que saiu da força? Recebi uma ligação quando estava patrulhando sozinho. Uma ligação? Desculpa, isso não é da minha conta. Não, não se preocupe com isso. É que faz tempo que não toco nesse assunto. Apenas isso. Houve uma invasão. Um cara atacou a mulher e a filha dela também. Ele estava armado. Eu tentei da melhor forma pôr juízo na cabeça dele. Entende? Mas as coisas se deterioraram rápido. O que aconteceu? Pessoas se feriram. Agiu tarde demais. Muitas características do organismo são herdadas e carregadas por gerações. Algumas das características escolhidas se tornam abundantes, enquanto aquelas não escolhidas se tornam raras ou até mesmo extintas. A vida na Terra está em constante mutação. Mas se a seleção artificial é capaz de fazer tais mudanças num assunto de milhares de anos, o que é capaz de fazer a seleção natural que opera numa escala de bilhões de anos? O mecanismo da evolução é a seleção natural. Então, o que vocês podem dizer? Concordam? Discordam? E aí? Bom, depende no que você acredita, considerando a teoria da evolução, certo? Ingrid, acrescenta alguma coisa? Fato. Evolução e seleção natural são fatos. Pode explicar? As fortes peculiaridades de um organismo vivo vão assegurar sua sobrevivência através de gerações, enquanto que as fracas serão eliminadas com o tempo. É simples. É o mundo sendo perfeito em si. A sobrevivência dos mais preparados. É por isso que estamos aqui hoje. Se você está vivo, é porque alguma coisa decidiu para você estar vivo. Como Deus? Deus não tem nada a ver com isso. Paige. Oi. Nos vemos amanhã, no mesmo horário. É, claro que sim. Até amanhã. Quê? Fui à mercearia. Meus parabéns. O que está desenhando? Eu comprei os bolinhos que gosta. Por que não foi na entrevista aquele dia? Tyler, eu... Olha, eu não tô afim de ouvir mais desculpas. Quantas entrevistas mais você perdeu? Tyler, me desculpa, é que eu esqueci. Ah, esqueceu. É claro que esqueceu. Sempre está esquecendo alguma coisa.
Ou, quem sabe, tendo outra enxaqueca. Talvez seja por isso, né? Tyler, por que você está sempre me atacando? Porque eu... Tá brincando, né? Quando vai se reerguer? Eu tenho 17 anos, pelo amor de Deus. Sou eu quem está cuidando de você. O que há de errado nessa história? Olha, eu sei que eu sou difícil. Eu sei, mas eu estou tentando. Eu não sei mais o que dizer para você. Eu estou tentando. Se o seu tentar é assim, eu nem quero saber como é o seu não tentar. Quer fazer alguma coisa com a sua vida? É claro que eu então quero. Então faça. E a propósito, eu não gosto de bolinhos. Ingrid. Fala. Você acha loucura se apaixonar? Romeu e Julieta se apaixonaram. E acabou como acabou, não é? O veneno vai ser rápido. E com este beijo, eu morro, eu morro, eu morro! Eu tô falando sério, Ingrid. Amor. O amor supostamente é toda força motriz por trás de tudo que torna o homem humano. Certo? Sem o amor sobra o quê? O que as pessoas fariam elas mesmas? Meus pais, uma vez, supostamente se apaixonaram. E agora nem se olham direito. Tem que ser trabalhado. Talvez não seja tão fácil como pareça. Quando as pessoas se casam, fazem um juramento, certo? Até que a morte nos separe, eu juro solenemente. Blá, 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 baboseira, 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 baboseira. E aí, algum tempo depois, acabou tudo. Ou seja, se você jura alguma coisa assim, aí logo após tudo isso acaba, então não tem sentido. Se o amor acaba... Se a única coisa boa que existe neste mundo chega ao fim, o que vai te impedir de desmoronar também? Nem o amor pode nos salvar, Ty. Aí, tava te procurando. E por quê? Aconteceu alguma coisa com a Samantha e parece que foi feio pelo que o Brian me contou. Eles estão na portaria agora. Você vem? Tá, eu só preciso cuidar de uma coisa primeiro. Que droga tem na mochila, cara? Eu limpei o meu armário. Calma, vai ficar tudo bem. É a Samantha. O que tá havendo? É o Wes. Ele bateu o carro na noite passada. Tá hospitalizado. Como foi isso? Ele tava correndo. Perdeu o controle. Atravessou a proteção e foi pra floresta. Meu Deus. E eles não sabem se ele vai sobreviver. Que terrível. O que esperava iria acontecer algum dia. Se você faz merda, a merda com certeza pega você um dia. Nossa, Ingrid. Você poderia ser mais sensível, talvez. Sensível? Claro que eu posso ser mais sensível. E eu poderia ter ido até a Sammy e falado o quanto eu sinto muito que o namorado dela não tenha cérebro para tomar uma decisão inteligente. Isso é...
As peças estavam visíveis para todos verem. Eu nem sei por que estão todos chocados com o que aconteceu com esse cara. Wes sabia exatamente no que estava se metendo, mas ele não quis ouvir conselho de ninguém. E fez a escolha dele. Vamos. Quem na minha casa essa noite? Tenho muita gasolina na garagem, a gente pode detonar. Provavelmente não vai dar essa noite. Ah, e por que não? Eu tava pensando em dançar. Ei, tá de brincadeira? Não, eu acho que eu vou sim. É porque a Paige também vai? Bom, ela vai estar lá. Provavelmente dançando e tal, entendeu? Já pensou que ela pode estar usando você? Me usando? Pra quê? É um ombro pra desabafar. Quer dizer, ela só começou a falar com você depois de terminar com o Matt. Você sabia disso, né? É isso que as garotas fazem, Ty. Pra elas não pensarem... Não pensarem no ex, elas procuram um sobressalente. Eu vejo ela e o Matt juntos o tempo todo. É sério? Eu não mentiria pra você. Vem. Vamos voltar lá pra dentro. Desculpa, mas eu tive dificuldade em escolher o que vestir. Você esqueceu alguma coisa? Ah, isso. Eu... Bom, eu não sei como fazer. All alone.
I don't know how it got this far. Pain surrounds us like the sky. Don't ask me, 'cause I don't know why. But olha lá. Não é porque você pega minha irmã que você pode zoar comigo. O quê? Você sacaneia as pessoas porque te faz sentir bem. Você tá no controle. Me poupe deste falatório. E o que acontece no dia que você não tiver mais controle? Você tem o ego centrado tanto na sua bunda que você não vê a verdade na sua frente. Que verdade é essa, garotão? Quando a merda atinge o ventilador, não dá pra fazer mais nada a respeito. Ei, vocês! Podem parar com isso. E aí, quer me contar o que aconteceu? Eu não deveria estar falando com o diretor sobre isso. É, mas ele está fora no momento. Então vai falar comigo. Está mesmo querendo saber o que houve ou apenas seguindo o protocolo? O livro? Olha, eu estou aqui para manter as coisas sob controle, qualquer que seja o problema. O que você está insinuando? Que eu sou o problema? Não. Só que eu estou aqui para manter o controle. Foi claro? Acha que sua presença aqui fará diferença no que vai acontecer? Eu pegaria leve nas ameaças, Ingrid. É o meu escritório, entendeu? Você não está em sala com seus amigos. Será que eu fui claro? Já desejou que alguma coisa desse errado? Talvez adicionasse alguma emoção a esse lugar. Olha, eu não sei bem o que está tramando agora, Ingrid. Mas eu me sentiria melhor se falasse com a senhora Delance para ser aconselhado e ter alguém com quem falar. Aconselhamento? Por que eu não pensei nisso antes? Uma conversa legal com a senhora Delance vai me curar, não é? Acha que é assim tão simples? Não, eu não acho que é assim tão simples. Acho que é só um começo. Ou talvez eu possa fugir dos meus problemas. Me esconder atrás de uma mesa e esperar que eles não me encontrem. Como é que é? Eu sei a seu respeito. Que já foi tira. Foi ferido no serviço. Alvejado, não foi? Não sabe nada sobre mim ou meu passado. Eu sei que você já tentou ser herói antes e acabou não se dando nada bem na tentativa. Olha aqui, você está abusando, garoto. Taylor Reeves. Era minha amiga. Lembra do nome? Ela seria sênior agora, como eu. Ela era a única pessoa que me fazia me sentir útil aqui nessa escola. Ela tinha sonhos e aspirações, mas ela não chegou a cumpri-los. Está falando sobre uma coisa que não sabe nada. É metido. Eu sei, porque eu estava lá. Eu vivia duas casas para baixo. Eu me lembro daquela noite. Me lembro claramente daquela noite. Não pôde salvá-la. Não conseguiu salvar ninguém aquela noite. Então, o que te faz pensar que pode ajudar alguém agora? As pessoas cometem erros, Ingrid. Todo mundo comete erros. Mas nem todos pagam por eles. Eu
Eu nunca entendi o que se passa na cabeça deles. Ave Maria não dá certo. Nunca deram e nunca vão dar. São completamente idiotas e vídeo papo. Toda vez. A resposta está dentro de você. Se pergunte, o que Jesus faria? O que Jesus faria? Mas que droga eu faria? O que houve entre você e o Steve? Cai fora do meu quarto. Por que você sempre começa a briga? Eu que começo, é? Só pode estar brincando, né? Por que não para de se meter na minha vida, Ingrid? Eu não tô nem aí pra sua vida. Terminamos agora? Quer saber? Você vive dizendo e repetindo que as pessoas não sabem ficar de boca fechada, mas parece que você também não. Sabe, às vezes alguém tem que colocar as pessoas no devido lugar. E quem lhe deu o direito de fazer tudo isso com elas? Você é igual a todo mundo. E se tem alguém que precisa ser chamado a atenção, esse alguém é você. É o que nós veremos. Pare de agir como Durão, Ingrid. Não sobrevive numa luta de verdade. E quem tá falando em luta? Você, obviamente, não faria nada. Steve quebraria sua cara num piscar de olhos, como o Matt fez outro dia. Sabe qual é o seu problema? E o problema de todo mundo? Qual, Ingrid? Me elucide! Vocês julgam as pessoas pelo tamanho e não pela capacidade delas. E o que você pode ser capaz de fazer? Você não faz ideia de droga nenhuma. Fora, vai! Vai! Fora! Ei, bom dia, amigão. Você tá bem? Bem. Hora de ir pra escola. Você tá animado? Nem um pouco. E a nota? Um. Ah. Ai, cara. Quando foi a última vez que sua mãe fez compra? Ou vocês não comem? Parabéns, filhão. Vou levar você para sair. Então lembre-se, não coma. Pronto, princesa. Sabem se o Wes está melhor? A última vez que eu falei com a Samantha, ela disse que ele passaria por outra cirurgia. Ele ainda está em coma. Isso é bizarro, cara. Tá vivo um dia e no outro tá morto. Ele ainda não morreu. E cara, posso ver seu isqueiro? Por quê? Porque tem sempre que fazer perguntas. Só me deixa ver. O que é isto? Feliz aniversário. É seu aniversário? Parabéns, cara. Ah, é. Feliz aniversário. Como sabia? Faça um pedido. Você é o primeiro que lembra. Ah, fora a sua mãe, não é? Não, mas tudo bem. Eu ficaria surpreso se ela realmente lembrasse. Bem, tudo de bom, cara. É seu dia. Capricha na mordida. Ah! Líder ou seguidor? A sociedade tende a colocar as pessoas em duas categorias: líder ou seguidor.
Derek Mason. Procurar. Você não devia estar fazendo o seu trabalho? Ainda bem que eu te peguei antes de ir embora. Tá tudo bem? É, tá. Sabia que semana que vem tem prova. Uhum. Você quer estudar comigo? Tá, e quando tá pensando? Ah, tá ocupado amanhã depois da aula? Amanhã tá perfeito. Tá bom, a gente se encontra na minha mesa? Com certeza. Tyler, você tem planos para hoje? Tem certeza que eu posso estar aqui? Tenho, pode sim. Os meus pais saíram e vão demorar para voltar. Senta aqui do meu lado. Fala sobre o seu futuro, Tyler. Quais os seus planos quando sair daqui? Eu nunca planejei nada. Isso é sério? Por quê? Eu nunca tive tempo para focar em mim mesmo. Pensar mesmo no que fazer com o meu futuro. Por que diz isso? Eu tive que cuidar da minha mãe nos últimos anos. Garantir que ela ficasse sóbria depois que meu pai deixou a gente. Eu tenho medo que se deixar ela sozinha, ela não sobreviva. Eu gostaria que ela aceitasse as responsabilidades por ela mesma, porque nem sempre estarei lá. Nem sempre estarei com ela. Eu não peço muita coisa. Isso não é pedir muito, eu só queria que ela percebesse tudo o que eu fiz por ela. Além dos sacrifícios que eu fiz, eu só queria ser notado uma vez na vida. Tyler, o que foi? Só pode estar me gozando. Ah, Tyler, por favor. Eu não aguento. Não dá.
Você está de brincadeira comigo. Tyler, por favor, eu não consigo... Não consegue o quê? Hã? Eu não posso. Depois de tudo, voltamos para isso? É para onde voltamos de novo? Eu sei. Eu sinto muito. Eu deveria ser uma mãe melhor. Não diga isso. Mas... Não repita. Não, não diga que sente muito, porque eu sei que você não sente. São palavras vazias. Tyler, me deixa em paz. Para quê? Para você ficar sentada e se afogando em remorso? Você chegou no limite. Tá totalmente acabada. Não tem nada que eu possa fazer não, por você, para nada. Para com isso, Tyler. Para. Por favor. Você já sabe se cuidar muito bem sozinho. Sempre fui eu que segurei a sua barra. Mas você não precisa mais de mim. É isso que você procura? É o que quer? Quer isso, não é? Acha que vai mudar alguma coisa? Não vai mudar nada! Eu só ia... Só... Sabe... Eu pensei mesmo que as coisas seriam diferentes dessa vez. Houve momentos que eu achei que você finalmente superaria. E que passaríamos por tudo isso juntos. Ah, me poupe, tá? Só me deixe em paz, assim como seu pai fez. Meu pai te abandonou porque ele não queria aceitar as responsabilidades de ser pai. Não, ele foi um maldito covarde. Ele não foi. Tudo o que ele fez foi cuidar de você. Que audácia sua fazer essa comparação. Não, me desculpa. Eu sinto muito, não. Filho. Não sente. Você é patética. Uma acabada. Hoje é meu aniversário. Você lembrou? Eu... Quer saber o que eu desejei, mãe? Eu ia fazer. Quer saber o que eu desejei? O quê, meu filho? Fiz um desejo pra você, mãe. Pra nós. Que a gente finalmente viva bem juntos. Feliz aniversário pra mim. Tyler. Não! Sabe que não devia estar aqui, certo? Eu sei, eu sinto muito. Tá tudo bem, sente-se, Tyler. Precisava ficar sozinho um tempo. Está pensando em garotas? É assim tão óbvio? Se tem alguém na sua vida que o torne uma boa pessoa... Não a deixe ir. Temos que lutar pelo que acreditamos. Eu estou cansado de lutar. Somos desafiados todos os dias. Mas os desafios moldam a gente. E o jeito de lidar com eles, nas adversidades da vida,
é que vai definir você, entende? Aquele homem. Quando você era Tira, você o deteve? Sim. Ele atirou primeiro. Eu não tive escolha. O que aconteceu com a mãe e a filha? Elas foram atingidas. Sabe, sempre me disseram que os ferimentos nunca vieram da minha arma. Mas eu sempre penso no que eles fizeram. Eu carrego isso comigo todos os dias. Eu sinto aquele nó no estômago que não passa. Eu vejo tanta gente sofrendo e não consigo parar de pensar que eu não ajudo ninguém. Mas isso nunca impediu de tentar, não é? Então ainda há uma batalha para você lutar. E para você também. O que você quer, Matt? Eu achei que pudéssemos ir para algum lugar conversar. Não tenho mais nada para conversar. Baby, por favor. Ai, para de me chamar assim. Olha, eu sei que eu tenho sido um grande idiota ultimamente e eu sinto muito. Mas não podemos recomeçar. Vem cá. Eu não vou mais perder meu tempo com você, então eu vou dizer rápido. Você é uma pessoa terrível. E eu tenho nojo de tudo que me fez fazer. Nós terminamos. Eu não quero mais falar com você. Nem tente dizer qualquer coisa. Você foi o maior erro que eu cometi na vida. Você me matou de susto. Tem que parar de fazer isso. Você é que tem que parar de ficar no meu caminho. Você viu o Tyler? Não. Não vi ele. Por quê? Era pra gente se encontrar hoje. É tão triste. Como você procura por piedade em qualquer um burro bastante pra lidar. Você acha que só porque você teve um dia ruim, o mundo tem que parar e sentir pena de você? Eu sei o que está tentando fazer. Se aproveita do Tyler para chorar suas mágoas. Ele já caiu como um patinho na sua. Ingrid, eu não... Você sabe que muita gente mataria. Mataria para ter a sua vida. Você não tem nada para se preocupar, nada, desde o dia que você nasceu. Você não faz ideia do que é ter um dia ruim na vida. Mas um dia vai saber. E quando esse dia chegar, você vai estar de joelhos rezando para ter a sua vida de volta. Eu te conheço. Eu sei que você é só uma vadia que não sabe nada sobre o quanto a vida pode ser dura. Thank you.
Ei, que você tem, cara? Eu tenho muito no que pensar. Deixa eu adivinhar. Paige. Eu vi ela e o Matt juntos hoje. É? E? Eu não sei se eu... Caramba, Ingrid, vai, conta logo. Eles fizeram as pazes. Foi perto do ponto de ônibus. Eu te falei, cara, que ela não tinha esquecido ele. Eu não acredito que achei que as coisas seriam diferentes. Fui muito burro de pensar que ela iria querer algo comigo. Ah, eu não devia ter contado. Não. Eu precisava saber. Eu sabia que era muito bom para ser verdade. Acha que eu sou um grande idiota, não é? É claro que não, Ty. Eu não acho, não. Você só acredita demais nas pessoas. Eu sei. Mas no fundo da minha mente, eu sempre acho que as coisas podem mudar. Que as pessoas podem mudar. As pessoas não mudam. Nunca mudam. Não podem. Nunca teve fé nas pessoas? Eu vejo as pessoas. Eu vejo como elas são de verdade. Eu vejo sempre o pior nelas. Talvez nunca tenha se dado a chance. E por que droga eu daria? Será que por acaso alguém me deu uma chance? Eu estive nas trevas toda a minha vida. Quando as coisas ficaram difíceis para mim, eu sempre tive que me virar sozinho. Não tive o mundo, nem tive Deus. Nem ele, nem ninguém fez nada por mim. É, eu sei. Por que dar uma chance para eles? Deus, um mundo. Eles nos deixaram para trás para apodrecer. E quando isso vai parar? Quando o mundo queimar. Tyler, espera. O que você quer, Paige? A gente pode conversar? Não tem nada pra gente falar. O Ingrid falou comigo ontem e... Não, eu não vou cair na sua de novo. Ingrid é meu amigo, ele me avisou sobre você. Do que você tá falando? Eu sei tudo sobre seus joguinhos, seus segredinhos. Agora vai tentar falar mal do Ingrid, não é? Eu não vou cair nessa. Eu não quero discutir, eu só tô preocupada com você. Olha, Paige, isso é muito difícil pra mim. Eu não quero mais isso. Eu me preocupo com você. Tyler, mas... o que está acontecendo com você? Ingrid me disse... O quê?
O que foi que ele te disse, Tyler? Eu não sei o que ele está colocando na sua cabeça, mas... eu sei que não é verdade. Eu não mentiria pra você. Tem que acreditar em mim. Eu não sei mais no que acreditar. Eu sei como o Ingrid é. Ele não é uma boa pessoa. Ele está fazendo sua cabeça, não consegue ver isso. Você é uma boa pessoa, Tyler. Eu vejo isso em você. Por favor, não me afasta da sua vida. Eu tenho que ir. Ingrid. Oi? Somos amigos, não é? Do tipo que protege e tudo mais? Você tá falando sério? Eu não te ajudei desde o primeiro dia. Acho que até quebrei uma costela por sua causa. Por que veio com essa conversa? Tem alguma coisa a ver com a Paige? Ela disse alguma coisa para você? Eu quero que se pergunte, Ty. Por quantos momentos difíceis você já passou desde que ela entrou na sua vida? E por tudo que ela já te fez passar, quem foi que tirou você de todas as encrencas? Eu... lembre-se disso, cara. Ela terá o que merece. O que quer dizer? Qual é a sua, hein? Aquela vadia te fez de idiota, zoou com a sua cabeça e ela te deu um grande pontapé. E ainda dá a ela o benefício da dúvida. Eu não entendo. O que é que você tem? Nada. Quem estava na porta? Testemunha de Jeová. Essas pessoas são mesmo abusadas. Pode me dar carona até minha casa? Você não quer terminar o jogo? Acho que eu já sei como vai terminar.
Tai! Não vou poder te dar carona amanhã. Eu tenho uma coisa para resolver. Alô? Oi. É o Tyler. Oi. Tyler, que bom que você tá me ligando. Eu sei que eu te tratei mal mais cedo. Não, Tyler, tá tudo bem. Não. Não tá, não. Precisava que eu te escutasse e eu não fiz. Só me diz o que tá acontecendo. Eu sei que eu nem sempre falo o que eu tô pensando. E eu guardo tudo dentro de mim. Mas eu tô com medo. Do que pode pensar se eu te disser como me sinto. E o que significa de verdade? Pode me contar tudo, Tyler. É que tá rolando tantos pensamentos dentro de mim. Que tá saindo para todos os lados e às vezes eu me sinto perdido. Podemos nos encontrar? Pode vir na minha casa pela manhã? Ah, eu combinei de estudar no primeiro período, mas eu posso ir depois. Se não puder, eu vou entender. Mas se mudar de ideia, estarei te esperando. Espero que venha. Tyler, tá me assustando. Tchau, Paige. Tyler. Senhor Stevenson,
Olhe para dentro do seu coração. Mamãe. Aceite Jesus na sua vida hoje. Porque o amanhã não é prometido a ninguém. Você não quer ser pego de surpresa quando o dia do juízo final chegar. E ele chegará logo. Temos que tomar a absolvição neste dia. Porque onde você estará no dia do julgamento final? Onde estará quando o mundo terminar? Lembre-se de Apocalipse 6:8, meus amigos. Olhei e diante de mim estava um cavalo amarelo. Seu cavaleiro chamava-se Morte, e o Hades o seguia de perto. Foi-lhes dado poder sobre um quarto da terra, para matar pela espada, pela fome, por pragas e por meio dos animais selvagens da terra. Todos os cavaleiros e do segue rei. Segue no Apocalipse. E havendo e todos os homens do rei as almas dos que foram não serão por amor capazes de reabilitá-lo novamente. Onde você estará no dia da contagem? Onde você estará? Adolescente local morre devido aos ferimentos do acidente de carro. Pensei que tivesse algo pra fazer. Cai fora, Tyler. O que você tá pensando em fazer? Vai pra casa. O senhor Stevenson já chegou? Vai chegar daqui a pouco. Certifique-se que ele receba isso. O que é isso? É uma emergência, por favor. Mas que tipo de coisa é... Bom dia. Deixaram isso para o senhor. Disseram que é uma emergência. Tá, obrigado. Mãe, algo muito ruim está para acontecer hoje na escola. Se eu puder deter, prometo que o farei. Não pude deter o papai de se matar. E não consigo fazer você parar de se matar também. Mas talvez eu possa parar as coisas antes que piorem. Se eu não conseguir, saiba que eu tentei. Absolvição pelo passado. Aceite o chamado. Faça valer a pena. Quando a Paige chegar aqui, mantenha ela em segurança. Detenha ela até você ter notícias minhas. Ou apenas souber o que houve. Emergência na Blue Rock. Eu te amo, Tyler.
Não vai matá-la, Ingrid. Não vai matá-la. Oi. Vamos logo. Ai, meu Deus. Tudo bem. Isso não vai mudar nada mesmo. Tudo isso pra nada. Não, não foi pra nada. Para o quê, então? Pelo amor. Por que isso significa tanto pra você? Porque sem isso... somos monstros, Ingrid. É o que você acha que você é? Não. Não. Eu sei que mentiu sobre Derek, sobre Paige, sobre tudo. Como pode fazer isso pra alguém? Pra mim! Me responda, seu covarde! Olha só. Finalmente você resolveu agir como um homem. Então aja como homem e me diga a verdade, cobra. Calma, pequeno Ty, calma. Você não está em posição de discutir comigo. Por que você ainda se esforça para fingir? Porque de certa forma eu achei que você seguiria os meus passos. Eu te contei coisas. Eu confiei em você. Não acha que eu contei a verdade pra você? Não acha que eu confiei em você? Hã? Eu ajudei você. Desde o primeiro dia. E você virou as costas pra mim. E por quê? Por quê? Por uma ideia insípida. Por uma vadia. Escuta o que diz. Escuta o que fala, Ingrid. Não é como você pensa que é. Eu sei muito bem como é. Como nós agimos nos tempos de adversidade define o que somos. E nossas últimas ações determinam do que nós somos realmente feitos. Não tem que terminar assim. Não precisa ir por esse caminho, Ingrid. Mas acontece que eu sempre quis esse caminho. Todo ele. É como eu sou. O que eu faço e o que eu estou prestes a fazer. Eu tenho lutado desde o dia em que eu nasci. E eu estou farto disso. Agora, eu vou entrar lá e fazer o que eu tenho de fazer. E não tem nada que você possa fazer para mudar. Está certo sobre tudo isso, não é, Ingrid? Quem vai me deter?
seleção natural.